vejo a vida melhor no futuro. Eu vejo isso por cima de um muro de hipocrisia que insiste em nos rodear. Eu vejo a vida mais clara e farta. Olá, gente, amigo, olha, eu falei com vocês. Vocês quiseram, Deus nos permitiu. E nós estamos aqui. Mais uma vez para um encontro marcado com você. E o nosso programa hoje está muito legal mesmo. A gente andou, a gente esteve no Rio de Janeiro, participou de programa, a gente acompanhou o aniversário, enfim. Agitamos muita coisa geral, bacana. Agitamos mesmo, através da nossa produção, através dos nossos cinegrafistas. Programa Encontro Marcado andando a mil por hora. Mas antes da gente conversar, começar a conversar direito, eu quero mandar um beijo muito carinhoso, mas muito carinhoso mesmo, para a família Ferreira, para você, Marisa, para você, Jairo, para você, Arthur, todo o nosso carinho, toda a nossa solidariedade neste momento tão difícil pela passagem do Lucas. Que Deus dê o conforto para que vocês consigam seguir em frente, sabendo que o Pai Todo-Poderoso sabe todas as coisas e com certeza há de confortá-los, não é verdade, Rejane? Só ele, Tiago. Então, quero dedicar esse programa a vocês com muito carinho mesmo, com todo respeito ao momento que vocês estão vivendo, tá bom? Nosso programa hoje, como já disse, está quente. A gente tem muita coisa boa para mostrar para os nossos amigos, para você, Rejane, novidade aqui também. Novidades mil. Hein? Novidades mil. É, mandar um abraço carinhoso para a galera com a qual a gente curtiu um domingo extraordinariamente gostoso, né? Vamos dedicar o programa a esse povo, Jarro? Também. Também a toda a galera com a qual a gente se reuniu neste domingo. Participamos de churrasco, de panelada, de peixada, de frango com macarrão. Com tudo. Proa. Foi uma doideira, né? Foi uma doideira. Então eu dedico para todo mundo e quero dedicar especialmente para uma pessoa que eu conheci neste domingo, que é a Vilma, enfermeira do CTI. Do cirúrgico, do CTI do Hospital São José do Havaí. Olha, o que ela tem de pequena, ela tem de elétrica. A mulher não para um minuto, né? Mas trabalhar em CTI, né, Tia? Você é louca. É verdade, viu, mãe? Formiguinha ambulante. Falando para você, eu tô mandando um abraço especial para todo mundo com quem a gente conversou e brincou neste final de semana. Mas agora a gente para, né? Clima especial, gente. Conversa a pé do ouvido com a Tia Rô. Vamos a ela. Na nossa conversa ao pé do ouvido de hoje, nós vamos falar sobre ações que enobrecem. Há alguns programas eu venho falando de iniciativas, que a gente tem que acreditar no que faz, no que quer, correr atrás, não ficar esperando que as coisas caiam para a gente dos céus. Se a gente quer, a gente luta e com certeza, ainda que com alguma dificuldade, a gente acontece. Faz acontecer. Essa semana aconteceu mais uma programação especial da nossa co-irmã, o Sistema Brasileiro de Televisão, que é a campanha do Teleton. Gente, sem brincadeira, o trabalho que é realizado por essa instituição é qualquer coisa de extraordinário. Eu já acompanho há muitos anos, e não estou aqui para fazer propaganda para ninguém, não. Eu estou falando de ações que enobrecem. É claro que o trabalho da instituição em si é fundamental, porque da qualidade de vida a serezinhos, dos menorezinhos aos adultos. Dá condição às pessoas de terem um mínimo de possibilidade na vida. É um trabalho muito sério. Agora, quando eu falo de ações que enobrecem, eu estou falando daqueles que se dispõem a fazer, que se dispõem a ajudar, que tiram do seu para fazer com que aquilo aconteça e aconteça de verdade. Eu estou falando de apresentadores, eu estou falando de atores, eu estou falando de cantores, de grupos musicais, de bailarinos, enfim, de todas as pessoas que se mobilizaram para que o evento superasse as expectativas como superou esse ano. Eu confesso para vocês que eu não sou muito de me ligar a essas ligadinhas telefônicas, pedindo para a instituição lá em São Paulo, pedindo para a instituição lá no Rio de Janeiro. Eu sempre costumo responder assim, gente, vocês me perdoem,
mas eu não vou ajudar essa instituição aí não, porque eu tenho instituições similares aqui na minha cidade que precisam mais da minha ajuda do que vocês aí. Porque eu acho que, eu sempre digo, né, se a gente faz na porta da nossa casa, com certeza a vizinhança toda vai estar melhor. Então, se cada um fizer pelas instituições locais, a gente vai ter muito menos carência nacional. Não é verdade? Agora, neste caso específico que eu estou tratando hoje, que é essa campanha pela Teleton, o que acontece? Lá não é um trabalho, não é desenvolvido um trabalho voltado para as pessoas daquela localidade. Eles recebem pessoas do país inteiro e até de nossa região, que eu já sei, eu já soube, já acompanhei, e com resultado fantástico. Então, eu estou parabenizando aos organizadores do evento, mas principalmente aquelas pessoas que se envolveram, sejam atuando durante o programa, seja doando através dos telefones. Empresários, pessoas comuns, donas de casa, chefes de famílias, trabalhadores, pessoas que sensibilizados acabaram por fazer parte e ajudar de verdade. Então, ações que enobrecem podem ser assim, desse porte imenso que foi esta campanha com sucesso absoluto, ou em ações bem menores que você pode praticar em volta da sua casa. Pense nisso com carinho. Semana que vem a gente volta para mais uma conversa ao pé do ouvido. Até lá. Bom, gente, depois dessa nossa conversa aqui ao pé do ouvido, como a gente sempre comenta, eu e minha companheira Rejane, quando eu falo de ação, é ação que você tem que estar praticando todo dia, toda hora, se não para os outros, para você mesma, para você se renovar a cada hora, a cada dia. Hoje, para comentar essa nossa conversa ao pé do ouvido, nós estamos recebendo a visita do nosso companheiro da TV aqui, André Ferreira, do programa André Ferreira em Ação. O programa dele tem tudo a ver, o nome, com o que eu acabei de propor. André, você concorda comigo nessa nossa conversa? Com certeza, tia. Itaperuna hoje tem várias instituições, né? Vem trabalhando na filantropia na nossa cidade, que merece também a ajuda da população. Embora outras cidades, outros estados também tenham seus trabalhos sociais, mas o importante é a gente tentar ajudar primeiro o nosso vizinho, né? Ajudar o vizinho, dá para ajudar a outra cidade, vão participar também. Mas tem várias instituições, tem os clubes de serviço, o Rotary, Laje, Maçonaria, que também estão engajados na filantropia dentro da nossa cidade. É importante que a população em casa ajude as instituições do nosso município. É, aquilo que eu falei na nossa conversa, e aí a Rê também pode participar com a gente, porque eu recebo muitas ligações, telefone fixo, então uma doideira. É instituição de LBV, é instituição de não sei o quê, não sei. Eu procuro, assim, ajudar o máximo que eu posso, dentro da minha cidade, porque nós temos as nossas carências, como você colocou, e precisamos ajudar, porque a gente sabe que os recursos, na maioria das vezes, o que se vem, o que se recebe, não atende às reais necessidades, infelizmente, né? O recurso está sempre aquém da necessidade. Então, se a gente se dispõe a ajudar, se a gente quer realmente fazer com que as coisas aconteçam, vamos começar pela nossa casa. Há instituições como o Instituto do Câncer, no Rio de Janeiro, que faz um trabalho extraordinário. Muriaé, aqui a gente ainda não tem um centro específico para isso. Vamos ajudar esses que vão pessoas nossas para lá. O Teleton, que eu citei na conversa, é um trabalho seríssimo, que eu já acompanho há muito tempo, e recebe pessoas daqui para lá. Então, se a gente pode, e a gente pode, Deus nos livre, mas pode precisar dos serviços para alguém próximo, um amigo, para algum familiar, então, por que não manter essa instituição em funcionamento? Não é isso, Rejane? Eu fui no evento de Adesa, aquele Fernando BBB, vou até passar para vocês. Ele sofreu um acidente de carro, do nada, e precisou da CD, para se melhorar, né, a recuperação. André, eu sinceramente, quando a gente se incorpora a um trabalho dessa natureza, eu costumo dizer que quando eu participo, eu me sinto muito mais gente. Eu acho que o ganho muito maior é meu do que aqueles a quem eu ajudei. É, com certeza. Ninguém é tão pobre que não possa doar, nem tão rico que não possa receber, né?
E um trabalho social, seja qual for o trabalho social que você esteja fazendo, participando, ele é de uma grandeza extraordinária, né? Verdade. Pois é, André, como a gente está batendo esse papo gostoso aqui, daqui a pouquinho eu vou querer saber do que nós teremos esta semana aí no André Ferreira em Ação, que eu sei que está bombando, tenho acompanhado, quero até te parabenizar por isso. Mas vamos a um rápido intervalo comercial. Vamos lá, Rê? A gente volta já já, não sai daí não. Repleta de toda satisfação que se tem direito do firmamento.